sou o vereador Toniolo. Nesse 1º de maio, Dia do Trabalhador, eu quero chegar até você para te agradecer por todo o trabalho e dedicação que esteve com a nossa cidade, com o nosso estado, com o nosso país. Sabemos das dificuldades que hoje está gerando a questão do emprego, mas sem a sua luta, sem o seu trabalho, sem a sua dedicação, Osasco jamais seria essa cidade pujante que ela está. Então, o meu agradecimento a você. Estou à sua disposição na Câmara Municipal, onde nós temos as sessões das terças e quintas-feiras, a partir das 15 horas. E aqui no nosso gabinete, sala 16, do anexo da Câmara Municipal. Conto com a sua vinda para trazer projetos, para trazer ideias e também fazer as suas reclamações. Um grande abraço a você, trabalhador da nossa cidade, do nosso estado e do nosso país.